Olá pessoal, hoje eu vou trazer para vocês um porta-copos, tá? Vamos lá fazer. Estou usando linha Anne e agulha 2.5. Vamos lá. Vou fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prendo com ponto baixíssimo, subo 1, 2, 3. Vou fazer mais um ponto alto, 2 pontos altos, vai ficar 3 pontos altos, 2 correntinhas, no mesmo lugar, 1 ponto alto, 2 pontos altos. 3 pontos altos, 2 correntinhas, 1 ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos, 2 correntinhas, 1 ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. 2 correntinhas. Na terceira correntinha do início, você prende com ponto baixíssimo. Daí vai ficar, vai formar um quadradinho, tá? Aí você vai subir 3 correntinhas. Vai fazer 1 ponto alto sobre cada ponto alto da base. E no espaço das 2 correntinhas, você vai fazer 2 pontos altos. 2 correntinhas, 2 pontos altos. E continua 1 ponto alto. Sobre ponto alto. Aí vai chegar no intervalo, você vai fazer mais 2 pontos altos, 2 correntinhas, mais 2 pontos altos. E continua ponto alto sobre ponto alto. Aí, mais um intervalo, 2 pontos altos, 2 correntinhas, mais 2 pontos altos. Segue ponto alto em cima de ponto alto. Daí, você vai fazer mais um intervalo, 2 pontos altos. 2 correntinhas, 2 pontos altos. Aí chegou, você vai fazer 1 ponto baixíssimo na terceira correntinha do início. Então, ele vai ficando assim, um quadradinho. Daí, você vai subir 3 correntinhas e vai seguir. Ponto alto sobre cada ponto alto da carreira de base. E daí, quando chegar no intervalo, em cada intervalo você vai fazer 2 pontos altos, 2 correntinhas, 2 pontos altos, 2 correntinhas. E cada ponto da carreira de base, você vai fazer ponto alto sobre ponto alto. E daí, ele vai formando um quadradinho. Então, eu vou seguir essa carreira e já volto aqui com vocês. Então, pessoal, cheguei aqui no final, fiz 1 ponto baixíssimo na terceira correntinha. Daí, eu vou seguir novamente, subo 3 correntinhas, vou seguir 1 ponto alto
sobre cada ponto alto da base. Ponto alto sobre cada ponto alto da base. Bem simples de fazer. Você só vai aumentando os pontos nos intervalos. Cheguei no intervalo, vou pôr dois pontos altos. Faço duas correntinhas, dois pontos altos. E sigo normalmente, ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer aqui pra vocês de novo e volto. Então, pessoal, chegando aqui no intervalo, mais dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. E sigo ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Chegando no final, a terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Daí, ele vai ficar assim, pessoal. Ó, um quadradinho. Esse daqui, eu usei só um fio Anne. Nesse daqui que eu fiz, eu usei dois fios Anne. Um vermelho e um laranja. Então, eu só precisei fazer uma, duas, três, quatro carreiras. Porque com o fio duplo Anne, ele vai ficar mais grosso. Então, a altura fica maior. Aqui, ó, eu já fiz uma, duas, três, quatro. O mesmo tamanho do outro. Só que, como é um fio Anne, um só, aí não dá o tamanho. Aí, você vai fazer mais duas ou três carreiras a mais. Mas é isso, pessoal. É bem simples ele. Ajuda bastante. Fica bem charmoso. E esse foi o vídeo de hoje pra vocês, porta-copos. Você que gostou, curte, compartilha, se inscreve no canal. Estamos quase nos 100 inscritos, estou muito feliz e agradeço a todas vocês que se inscreveram no meu canal, que me acompanham. E fico muito feliz por poder estar passando um pouquinho do que eu sei pra vocês. No vídeo de 100 inscritos, eu quero trazer só agradecimentos a vocês. Tá bom? Muito obrigada, um beijo, tchau, fiquem com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês. Beijo, tchau.